Hoje eu quero que você encontre um lugar calmo. Não precisa ser perfeito. Só precisa ser seu por alguns minutos. Talvez um canto do seu quarto, talvez sentada no sofá, talvez até no carro parado. Feche os olhos um pouquinho, ou simplesmente baixe o olhar, deixe o corpo ficar mais leve. Só por agora. Eu sei, tem tanta coisa aí dentro. Coisas que você nem gosta de lembrar, mas que ainda estão aí. E tudo bem, porque hoje não é sobre consertar tudo. Hoje é só sobre deixar Deus entrar no que você tem evitado há tanto tempo. Respira fundo, devagar, como se puxasse o ar até lá no fundo do estômago. E solta, soltando também um pouco dessa tensão que te acompanha sem pedir licença. Quero que você imagine que está numa estrada longa. Uma estrada que parece não ter fim, mas que agora está silenciosa. Você está caminhando devagar. Os pés tocam o chão com cuidado, quase com medo de perturbar o silêncio. Ao redor, árvores altas, folhas que dançam com o vento. Você carrega uma mala nas mãos. Pesada. Tão pesada que seus braços doem. Mas você nem pensa em largar, porque há tanto tempo carrega isso que já parece parte de você. Essa mala tem coisas que você guardou por anos. Memórias de infância. Palavras duras que te disseram. Vergonhas que você nunca contou pra ninguém. Medos que às vezes te acordam de madrugada. Expectativas quebradas. Sonhos que você enterrou sem nem perceber. Enquanto você anda, começa a perceber como seus ombros estão cansados. Como suas mãos estão marcadas pelo peso dessa mala. E surge uma pergunta suave, quase sussurrada pelo vento. Por que você continua carregando isso sozinha? Você para no meio da estrada. Olha para a mala. Olha para si. E sente o peito apertar. Porque parte de você acredita que não tem escolha. Que largar essa mala seria irresponsável. Ou perigoso. Ou até mesmo impossível. Mas Deus está ali. Você não o vê, mas sente algo diferente no ar. Uma presença que não te pressiona. Não te força nada. Só fica ali esperando que você decida. Você se senta na beira da estrada. Coloca a mala ao lado. Passa a mão pelo rosto, tentando conter uma lágrima que escapa mesmo assim. E finalmente você murmura, quase sem voz. Eu não quero mais carregar isso sozinha. Talvez você tenha dito isso para você mesma antes. Talvez já tenha tentado largar, mas sempre pegou de volta. Mas dessa vez é diferente. Dessa vez você sente que tem alguém te ouvindo. Alguém que não vai te julgar pela bagunça que está dentro da mala. Nesse momento você abre a mala devagar. Como quem abre um baú velho que pode ter aranhas ou poeira. Lá dentro você vê lembranças antigas. A primeira vez que alguém fez você sentir que não era boa o bastante. O dia que você chorou no banheiro da escola e saiu fingindo um sorriso. Os gritos que ouviu na infância, enquanto se encolhia no canto do quarto. As promessas que quebraram seu coração. Os relacionamentos que deixaram cicatrizes. Você toca cada objeto imaginário dentro da mala. Alguns são pequenos, mas pesados como chumbo. Outros parecem frágeis, mas doem como vidro quebrado na pele. E então você ouve aquela voz suave, que não vem de fora, mas também não parece sua. É Deus falando ao seu coração. Eu sei o quanto isso pesa. Eu sei como tem sido difícil para você seguir carregando tudo sozinha. Mas você não precisa. Não mais. As lágrimas escorrem sem você se dar conta. Você fecha os olhos e sente algo quente e leve, que envolve seus ombros. Como um abraço invisível. Você começa a entregar cada item dessa mala. Devagar. Primeiro, a memória da rejeição. Depois, o medo constante de não ser suficiente. A vergonha que você carrega por erros que não definem quem você é. Cada dor vai sendo colocada num lugar seguro, como se Deus pegasse e dissesse: eu cuido disso por você. E a mala vai ficando mais leve. Tão leve que parece estranha. Você chega a querer pegá-la de volta por hábito.
Mas respira fundo e decide confiar. Deus sussurra de novo ao seu coração. Eu nunca esperei que você fosse perfeita. Eu só queria que você me deixasse ajudar. Talvez seja difícil acreditar nisso. Talvez você tenha crescido ouvindo que precisava dar conta de tudo, que fraqueza era defeito, que chorar era sinal de fracasso. Mas aqui, nesse momento, nesse encontro só seu com Deus, você pode ser pequena, pode ser frágil, pode admitir que não está bem. E ao contrário do mundo, que às vezes te vira as costas, Deus te puxa para perto. Você respira de novo. Sente o ar entrando, quase como se fosse vida nova. Seu corpo ainda está cansado. Seu coração ainda tem feridas abertas. Mas agora não está sozinha. Quero que você faça uma oração simples comigo agora. Não precisa repetir em voz alta, só pense. Deixe as palavras tocarem o fundo do seu peito. Deus, eu estou tão cansada. Carreguei tantas dores, tantas memórias, tantos pesos que não sei mais quem eu sou sem eles. Mas hoje, eu coloco tudo nas tuas mãos. Cuida do que eu não sei consertar. Sustenta o que eu não tenho forças para carregar. E me mostra, dia após dia, que não estou sozinha. Amém. Você fica ali por um tempo, quieta, sentindo a brisa dessa estrada imaginária, ouvindo o som distante de folhas balançando, deixando que essa oração se acomode no seu peito, como quem planta uma semente. E então, devagar, você se levanta. A mala está vazia. Ou talvez não tão vazia, mas já muito mais leve. Você segura nas mãos o que restou, mas percebe que pode andar sem se curvar, que pode dar passos sem o peso esmagador de antes. Começa a caminhar de novo, dessa vez com menos medo. Porque algo mudou. Porque você decidiu abrir mão de carregar tudo sozinha. E Deus, silencioso mas presente, caminha ao seu lado. No ritmo do seu passo. No compasso do seu respirar. Você continua caminhando por aquela estrada imaginária. Os passos agora soam diferentes, quase ecoando alívio. O vento toca seu rosto com mais delicadeza, como se soubesse que você está frágil demais para rajadas fortes. Enquanto anda, percebe uma pequena trilha que sai do caminho principal. É estreita, coberta por folhas secas, mas algo em você sente vontade de seguir por ali, sem entender muito bem o porquê você entra. O caminho leva até um portão antigo feito de madeira clara. Está entreaberto, convidando. Você respira fundo. Talvez seja a hora de abrir o outro cômodo dessa casa que é a sua alma. Empurra o portão devagar e dá alguns passos. Percebe que está num jardim. Não é bem cuidado, não tem flores vistosas. Na verdade, está cheio de mato, galhos secos, folhas mortas espalhadas. Mas ainda assim é seu. É o jardim do seu coração. Você se abaixa e passa a mão pela terra. Sente que é uma terra boa. Mesmo com toda a bagunça, a vida ali esperando por cuidado. E é nesse momento que você sente Deus se aproximando. Não o vê com os olhos, mas sente no corpo, no arrepio que corre pelos braços, no peito que se aquece de leve. Ele se abaixa ao seu lado, silencioso. Juntos, vocês ficam ali, olhando para aquele jardim descuidado. Deus fala com você de um jeito tão calmo que não dá medo. É quase como se ele sussurrasse por dentro do seu peito. Você tem se cobrado tanto, minha filha. Tem pensado que precisava estar perfeita, que seu jardim devia florescer o tempo todo. Mas até a natureza tem suas estações. Há tempo de brotar, tempo de crescer e tempo de recolher. Você deixa que essas palavras afundem devagar na sua mente. Percebe que viveu a vida toda achando que não podia ter falhas, que não podia ter partes secas, que tinha que ser primavera o ano inteiro. Uma lágrima escorre. Mas ela não vem sozinha de dor, é também um alívio. Ali ajoelhada na terra, você começa a cavar com as mãos. Não para arrancar nada, mas para sentir que está tocando algo real, que está voltando a ter conexão consigo mesma. E Deus continua ali, paciente. Não faz por você o que é seu processo viver, mas também não te abandona um segundo sequer. Você encontra ali na terra pedacinhos de sementes. Algumas estão quebradas, outras estão inteiras, mas adormecidas. Deus toca levemente sua mão. Mesmo o que parece morto pode florescer de novo. Deixe eu regar isso com o meu amor. Você fecha os olhos, sentindo o calor suave que parece emanar dele. Por dentro, quase consegue ouvir gotas de água caindo, molhando a terra dura do seu coração. E você respira fundo.
talvez pela primeira vez sem tanto peso no peito. Passam alguns instantes, ou talvez minutos, horas, você não sabe. O tempo não tem a mesma medida ali. Quando abre os olhos, percebe que pequenas folhinhas verdes começaram a surgir ao redor. Nada grandioso, nenhum jardim de revista. Mas é vida, é recomeço. Você sorri tímida, quase sem acreditar que algo bonito poderia nascer justamente dos lugares que você mais escondia. E Deus sorri com você. Você não vê, mas sente. Como se ele estivesse dizendo: eu nunca parei de acreditar que o seu coração podia florescer de novo. Vocês se levantam juntos. Você passa as mãos sujas de terra na roupa, sem se importar. São marcas de quem está cuidando do que importa. Antes de sair daquele jardim, você faz uma oração suave, em pensamento. Deus, obrigada por não desistir do meu jardim. Obrigada por me lembrar que até o que parece seco pode voltar a viver. Fica comigo enquanto eu aprendo a regar, a esperar, a não desistir. E sente, de novo, aquele abraço invisível. Aquele que não tem braços físicos, mas envolve como nada nesse mundo é capaz de envolver. Você sai pelo mesmo portão, voltando para a estrada. Mas agora seus passos têm outro ritmo. Carregam uma pequena esperança tímida, mas real. Enquanto caminha, lembra de outros momentos da vida. De como tantas vezes sentiu medo de ser abandonada. De como ficou em silêncio quando tudo em você gritava por ajuda. De como fingiu sorriso só para não preocupar quem você amava. E algo em você decide que não quer mais viver assim. Que se for para continuar, que seja de um jeito mais leve, mais verdadeiro, mais inteiro. Chega num ponto da estrada onde há um banco simples, de madeira. Você se senta, deixa o corpo cair sobre o encosto, fecha os olhos. E nesse silêncio faz outra oração. Uma oração diferente. Não é um pedido. É mais como um convite. Deus, se o Senhor quiser, senta aqui comigo. Não para resolver tudo, mas só para eu não ficar sozinha nesse banco. Você espera. Não tem resposta audível. Não ouve voz nenhuma. Mas algo muda por dentro. É como se alguém tivesse realmente se sentado ali ao seu lado. E isso basta. Fica ali por longos minutos. Deixa a mente vagar. Lembra de quem você já foi. De quem sonhou ser. E de quem ainda tem chance de se tornar. Pensa nas pessoas que te magoaram. Nos nomes que preferia não ter que lembrar. E sem nem perceber murmura. Eu não quero carregar ódio. Não quero viver me defendendo de quem já passou. Deus escuta. E você sente que ele entende. Até o que você não consegue colocar em palavras. Lágrimas descem mais uma vez. Mas agora não queimam como antes. São como pequenas lavagens, limpando a poeira dos cantos esquecidos do peito. Você decide se levantar. A estrada continua à frente. Não sabe o que vai encontrar. Mas pela primeira vez em muito tempo tem vontade de seguir. Enquanto anda, faz uma última oração nesse momento. Talvez não seja a última da vida, mas é a última desse encontro. Deus, obrigada por andar comigo. Por não ter nojo da minha bagunça. Por não me culpar pelas partes que ainda estão quebradas. Continua comigo, por favor. Até que meu coração possa descansar por inteiro em ti. Você volta a caminhar. E por mais que o corpo ainda traga marcas do peso que carregou por tanto tempo, algo em você está diferente. Mais leve. Mais disposto a viver. E mesmo que amanhã talvez doa de novo, hoje você foi lembrada de algo importante. Você não está só. Você tem onde repousar. Tem braços invisíveis que seguram quando suas forças somem. Tem um Deus que não foge das partes feias da sua história. Que senta no banco ao seu lado, segura sua mão e fica. Simplesmente fica. E é por isso que você dá mais um passo. Não porque tudo está resolvido, mas porque agora você sabe que não precisa caminhar sozinha.